gente, que escova perfeita que o Giovanni faz, que lindo que fica esse cabelo. Eu falo assim, ó, uma coisa que é importante a gente citar sempre, tá? Uma escova, gente, ela um corte, um fim de um corte, né? O resultado final de um cabelo, ele depende muito da escova, do tratamento que você dá para esse cabelo, da lavagem que esse cabelo tem, em tudo, tá? Então, se você não fizer um bom acabamento, uma boa escova, você não consegue ter um resultado final bacana. Olha que legal o cabelo da Bruna, ó. Né? Ele fica fluffy, fica gostoso, fica bacana, certo? Vamos lá, ver ela diferente novamente. E aí é o seguinte, ó, ela não gosta de muito volume. Só que a gente escova ele com volume, porque nós vamos texturizar, tá, galera? Agora eu fiquei um pouquinho longe aí pra vocês. Vê se vocês estão ouvindo bacana. Ô, Giovanni, vai lendo aqui os comentários, por favor. Tá. Então, o que eu vou fazer aqui, galera? Ó, primeiro de tudo, nós vamos fazer toda a parte de baixo do cabelo da Bruna, certo? Então, eu vou prender as laterais, ó. Eu venho com essa presilha aqui, vou prender a lateral. Penteio. Pergunta? Não, presilha. Deixa eu mostrar. Ó, galera, eu tenho três plataformas e eu esqueço. Essa daqui, tá? Ó. E aí me sobrou aqui esses cabelinhos, né? Aí o que a gente faz? Vou ligar a máquina aqui pra vocês. Eu vou virar para vocês verem também como eu faço esse procedimento, tá? De lâmina 2 aqui, né? Ó, pessoal, vou virar aqui um pouquinho para vocês. Tá vendo? Separei esse cabelo, ó. Aí eu vou vir com a minha máquina com a lâmina 2, tá bom? Eu uso essa da UAU, eu gosto muito. E aí eu vou dar só essa cavalentinha aqui, ó. Olha lá, ó. Aí geralmente eu subo ela, ó, um pouquinho mais até em cima. Vocês estão conseguindo ver legal, pessoal? Ó, pra dar esse acabamentinho. Certo? Aí aqui, ó, você dá essa raspadinha, né? Penteia. Aí eu venho com a minha maquininha de acabamento. Ah, Madame Coifer, como separar a divisão para fazer o corte pix assim? Vou te explicar. E a Neide cola máquina número 4? Essa foi a número 2, Neide. A divisão eu vou explicar, galera. Ó, aí aqui, ó, eu venho com essa máquina, tá? Que eu gosto muito. Tá bom? Dá o alto também. É a Detailer. É a máquina mais top do mercado, tá, gente? Só que já trabalhei com várias, tá? Vou mostrar ali no YouTube, ó, galera. Tá bom? Aí eu vou fazer esse acabamento aqui, ó. Eu vou deixar essa costeletinha. A costeleta feminina, eu gosto dela em Vzinho, tá? Ó. Segura a orelha. Certo? Fiz aqui o meu acabamento. Você pode trabalhar na mão livre se você quiser, com a sua tesoura aí, deixar esse cabelo ainda mais bonito aqui, ó. Ó. Sempre faça essa conferência, tá, pessoal? Pra ficar bem bonito. A gente já vai aqui pro outro lado, ó, vou explicar pra vocês. Vou prender também o outro lado, ó, vou virar um pouquinho. Tá vendo aqui, ó? Teve uma pessoa que me perguntou qual que é a divisão que eu faço pro cabelo pix. Cabelo pix depende muito do tamanho da cabeça da pessoa, o quanto ela quer ele raspado e o quanto você vai deixar de cabelo em cima desse raspado, tá? E de volume. Então, no caso aqui da Bruna, nós deixamos 2 dedos. Da orelha dela, parte frontal, 3 dedos, porque existe uma costeleta. Então a gente soma sempre assim, ó,
por toda a extensão da cabeça, certo? Aí eu vou mostrar para vocês como que eu faço essa parte. Até em cima, ó. Tirando mesmo, certo? Ó. Vem dando essa raspadinha. Eu passo a máquina, pessoal, várias vezes, por quê? Para não ficar com nenhum tipo de cabelinho maior, mais compridinho, certo? Ó, passamos a máquina. Aí aqui, ó, eu vim dando acabamentinho aqui com a minha máquina de acabamento, a detalhe, tá? Tô pegando a imagem. Ó, aí eu venho aqui. Gente, uma coisa importante no cabelo pixie, eu vou explicar pra vocês o que é, ó, tá vendo aqui, ó? Pra ela não ficar com uma nuca masculina, tá, nessa parte, o que que eu faço? Eu particularmente gosto. Eu venho deixando esse cabelo em bico, em vezinho, porque isso deixa mais sensual e mais feminino, tá? Então, ó, vou tirar todo esse cabelo aqui, ó. Ó, trabalhando com a máquina de acabamento. Aí fica seu critério, tá? Você pode trabalhar com a navalha. Aí você vai fazendo aqui, ó, aquela limpezinha. Olha que bonito que já ficou, pessoal. Tá vendo aqui, ó? Olha que bacana, né? Então já ganhou uma estrutura. Olha que lindo. Certo? Aí a gente solta aqui. E eu vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho como que a gente vai fazer essa lateral, tá? Ó, e nós vamos para o outro lado. Mesma coisa, ó. Vem aqui. Segura. Pega assim, ó, essa tesourinha. Doquinha Souza. Vai ser maravilhoso, já me inscrevi. Ah, muito obrigado. Homem Barbearia, já me inscrevi. Maravilha. Neide Cola, você usa máquina 2? Opa. Independente da quantidade de cabelo da cliente? Sim, independente. A numeração da cliente é o pente que vai. É, como que ela chama, Neide? Neide Cola. Neide Cola. Amor, é o seguinte. É, o que vai definir o comprimento do cabelo não é a quantidade, tá? É o pente. O que muda no cabelo da Bruna, por exemplo, como ela tem um cabelo fininho, mais clarinho, o couro da cabeça fica mais aparente. Ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó. O couro da cabeça fica um pouquinho mais aparente. Mas aí depende muito da sua cliente. Isso, geralmente, a gente faz na anamnese, viu, Neide? Que é uma coisa que vai ter no meu aulão, tá? Não perde, vai estar incrível. A gente faz uma anamnese, eu pergunto pra ela se ela quer com um dedo, meio dedo de cabelo, como que ela gostaria que esse cabelo ficasse. Eu explico tudo isso pra ela, tá bom, linda? Mas isso que vai determinar, viu? Ó, aqui eu tô usando a número 2. Hoje, por exemplo, eu fiz um curso numa cliente minha, que eu usei a número 4. Brilho, sol, bronzeamento. O corte na parte de cima é com o cabelo seco? Cabelo seco. A texturização é toda com cabelo seco, tá? Mas o procedimento feito é... O procedimento, hoje vai ser todo com cabelo seco. Por exemplo, toda vez que eu vou cortar um cabelo, vou explicar isso pra vocês que é bem importante. Vamos lá, ó. Toda vez que eu vou cortar um cabelo, pessoal, esse cabelo é lavado e ele tá longo. Vamos supor que seja no ombro esse cabelo aqui da Bruna, tá? E aí eu vou cortar esse cabelo. Eu corto ele molhado e dou acabamento seco, ok? Hoje, como é um corte manutenção, a gente secou e eu vou dar acabamento nele seco. Ó, consegue ver aí, tá? Ó, número 2, sem subir lá no céu, a gente já classifica. Ó. Parecia que estava curto, né, gente? Mas olha o tanto de cabelo que saiu. Perfeito.
tinha aí, Gi? Quanto tempo é essa manutenção? É. A Andresa Brás está perguntando. Está perguntando também se vai ter o certificado no aulão. Vai ter certificado no aulão. Certificado digital para vocês, tá bom? Por isso tem que se inscrever. Pessoal, ó, finalizei aqui, vou mostrar para vocês. Espera aí que o Márcio está fazendo uma pergunta. Ó, um vizinho. Aqui, baixo dele, lembra que eu falei lá do outro lado, pessoal, que eu gosto da nuquinha em V, que eu acho que fica muito mais lindo. Ó, e aqui nós vamos para a parte de trás. Perguntando qual que é o... Ah, sim. Tem uma outra pergunta aí. É, de quanto tempo é a manutenção? A manutenção vai depender do crescimento, pessoal. Tá? Aqui a Bruna, nós estamos com 25 dias para 30, tá bom? Entre isso daí. Então vai depender muito do crescimento, tá? A outra pergunta é, qual é a sua máquina de acabamento e se tem condição de fazer com outras? Tem condição de fazer com outras. Pessoal, ó, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Vira aqui pra mim um pouquinho, Gi Max, por favor. Muito bom, tem que ficar mais pra mim. Eu fiquei famoso trabalhando com material ruim. O material, é claro que é importante. Um pente maravilhoso, uma máquina muito cara. Claro, o seu trabalho vai ser valorizado, certo? Mas o que torna você profissional é o amor que você tem, né? É, eu cortei cabelo muitos anos com uma tesourinha muito ruim. Olha essa daqui, gente. Eu tenho ela comigo até hoje, ó. Ela mastiga o cabelo, ela pega o cabelo, ó. É uma tesoura de amador isso daqui, gente. Tá vendo? Porém, eu ganhei muito dinheiro com essa tesoura e essa tesoura me fez. Então eu tenho, assim, tipo, um amor por ela. Sabe assim? Quantos anos tem essa tesoura, gente? 19 anos tem essa tesourinha. Você imagina, 19 anos atrás, ela foi inventada, tá aqui até hoje. Tá? Então o material não influencia naquilo que você é, viu?